Estamos iniciando mais um programa Saúde e Bem-Estar aqui pela TV Grand Dourados, a TV da família Douradense, que você já conhece, que você já acompanha também. E hoje, novamente, no Instituto de Neuropsiquiatria da doutora Elizabeth Castellon, ela que é a nossa convidada de sempre, né? Porque a gente fala muito de saúde emocional, né, doutora? E eu acho, assim, você com uma capacidade incrível, sempre tem debatido com a gente temas muito relevantes e desde já eu agradeço novamente a sua vinda ao programa. Obrigada. E o assunto que vamos abordar hoje é sobre o TDAH. Você já ouviu falar sobre isso? Sabe o que é? Então a doutora vai explicar pra gente. Tudo bem? Então, o TDAH é o transtorno do déficit de atenção e hiperatividade. Então, como o próprio nome diz, ele é um diagnóstico psiquiátrico que envolve essas duas coisas. Então, a criança vai ter desatenção, uma criança desatenta, e ela tem a hiperatividade também. Não é só transtorno de criança, então aproveito para falar, ele foi descrito e foi estudado como transtorno da infância, mas hoje a gente sabe que em mais de 70% dos casos, quando você é criança e tem TDAH, como adulto você vai ter também, né? Então hoje sabe-se muito bem que o adulto mantém as características do TDAH. Ele é um transtorno de causa genética, neurobiológica, então não é uma coisa por causa da educação, ou porque é mimado, ou porque não sei o quê. Ele tem uma característica genética ainda não completamente esclarecida. Quando a gente fala isso é porque você, nos transtornos psiquiátricos, você não tem um gene. São muitos circuitos que colaboram para o seu desempenho. Então são vários genes em vários circuitos que atuando em conjunto podem te predispor a ter um problema ou outro. Né? Mas é genético, é neurobiológico, a gente acredita que as áreas que estão associadas à atenção, à concentração e ao controle dos impulsos são as áreas que têm, por algum motivo, um funcionamento não muito eficiente no TDAH. É importante dizer, então vamos primeiro começar a descrever, né? Então, o TDAH, ele tem então, um componente de desatenção. Desatenção é aquela pessoa que é muito distraída. Como é que você percebe isso? Então, perde material de escola, chega sempre atrasado, esquece todos os recados. Você pede para trazer cebola, limão e papel. Aí a criança vai lá no supermercado, ela traz um lápis. Aí você fala, não foi nada disso que eu te pedi. Parece que está no mundo da lua, parece que não estão falando com ela, às vezes tem um baixo desempenho, então fala que tem problema de memória, mas não é que não tenha, não é a memória, é a concentração, não consegue se concentrar. Às vezes a professora fala, não, qualquer coisa que acontece na classe, ele já presta atenção, se está voando um mosquitinho, se tem um carro que passou lá na rua, tudo é motivo para a criança se distrair. Então esse seria o componente da desatenção. Nesse componente de desatenção, é importante entender que o que fica muito claro é a desorganização. Então eu tenho uma dificuldade muito grande em me organizar. O que é isso? A gente chama de disfunção executiva. As funções executivas, elas são habilidades cerebrais associadas à organização do meu comportamento para atingir uma meta. Então, por exemplo, um exemplo bem bacana que a gente usa muito é o exemplo do bolo. Então, se eu vou fazer um bolo, o bolo é a minha meta. Certo. E aí eu organizo o meu comportamento. Então, meu comportamento é ter todos os ingredientes, aí eu vou pegar as claras em neve, vou bater a clara para ficar em neve, aí eu vou fazer a massa, vou pôr a massa para descansar na geladeira, enquanto ela descansa, eu vou estar fazendo o recheio. Então, essa organização significa concentração, sequência de atos, não é? Manter esses atos na minha mente, conforme eu for executando, até eu atingir essa meta. Mas um outro exemplo poderia ser também, por exemplo, eu quero economizar para poder fazer a minha viagem de final de ano. Então eu tenho que economizar tanto por mês, para conseguir economizar tanto por mês, eu vou ter que gastar no máximo tanto com isso, e o meu limite de gasto, sei lá, com a alimentação tem que ser esse, e eu organizo o meu comportamento para ter essa meta. Mas um outro exemplo também, eu vou estudar. E aí a gente volta para a criança. Então, a criança ela vai estudar, então como que eu vou estudar? Amanhã é prova de matemática, depois de amanhã tem português, geografia, como que eu vou me organizar? Então eu tenho que, então por isso
isso. Aí já entra a questão do tratamento também, que é, então vamos ensinar essa pessoa a se organizar. Sentar no mesmo lugar, a luminosidade está adequada, desliguei o celular, tenho a minha agenda, tenho o meu calendário, tenho o meu relógio, tá? Então eu vou de tal hora eu vou estudar tal matéria, de tal hora eu vou estudar outra, tal. Isso também é um exemplo de funções executivas, ou seja, dessa habilidade de organização. E aí entra a questão da inibição. Porque os circuitos que fazem com que eu preste atenção, ou que eu, com que eu controle a minha hiperatividade, ou com que eu consiga me organizar, são circuitos inibitórios. O que, que é isso? Para eu fazer o bolo, ou para eu economizar o meu dinheiro para ir viajar, ou para eu estudar matemática e depois português e depois geografia, para tudo isso eu preciso inibir impulsos, inibir a minha hiperatividade e inibir estímulos distratores. Estímulos que poderiam me distrair. Tira. E aí que está o problema. Então, o problema do TDAH é esse problema de desinibição. Desinibição nesse sentido. Eu não consigo organizar meu comportamento porque eu quero estudar português, mas aí eu liguei o celular, tem alguém querendo falar comigo, aí de repente eu fiquei com vontade de ouvir uma música e eu fui beber água. Eu não consigo organizar meu cérebro de forma a inibir tudo isso. Segurar tudo isso, reter, né? Ou, por exemplo, não prestar tanto atenção em outras coisas que estão acontecendo, porque eu consigo focar porque eu tenho uma meta. Então, esse é o grande problema do TDAH. Então, seja do tipo distraído, então tem aquela criança que é distraída e quieta, tá ali no mundo da lua, tá distraído e quieto, mas a mente dele tá desorganizada, porque ele tá pensando nisso, ele pensa naquilo, ele pensa naquilo outro, ele vai, e aí ele não consegue organizar e terminar a prova, por exemplo. Ou, por exemplo, a criança que é hiperativa. Então, aí já seria o outro tipo, que é o hiperativo impulsivo. Então, hiperativo impulsivo, a criança corre, pula, se arrebenta toda, não espera na fila, fica falando toda hora, interrompe a professora, e não para, e brinca com uma coisa, brinca com outra. Aqui também o problema é inibitório. Porque ele não consegue inibir, por exemplo, se ele tem vontade de perguntar, ele vai lá e já pergunta. Ou ele tem vontade de ir lá na fila, ele vai lá e já pula, ele não espera a vez dele. Ele não consegue inibir esse comportamento. De falar, peraí, não, eu sei que eu gostaria de falar, mas agora eu vou esperar essa pessoa terminar de falar. Calma, e aí então eu vou falar. Tudo isso são circuitos cerebrais que atuam selecionando o que eu vou fazer. Para eu selecionar o ato que eu vou ter, a atitude que eu vou ter, eu preciso ter a capacidade de inibir as outras possibilidades. Então, se eu escolho que agora eu vou me sentar para estudar português, então eu preciso inibir a possibilidade de mexer no celular, inibir a possibilidade de ir para o computador, inibir a possibilidade de ficar pensando num paquero, ficar pensando em alguma coisa, ficar sonhando, porque eu consigo focar naquilo. Então, algumas pessoas, o TDAH, ele se caracteriza por isso. E até uma situação que você falou nesse caso de focar, né? Se a pessoa trabalha no computador, ela já tem o WhatsApp conectado no computador, tem o Facebook e ela está trabalhando ali. Como que ela consegue, sabendo que está tudo ali do lado dela, né, bem na sua frente, ela se desligar disso tudo e focar no que ela tem que fazer? Então, tem pessoas que conseguem isso muito bem e tem pessoas que não conseguem isso tão bem. A pessoa que não consegue isso tão bem, ela teria que dar um jeito de desligar, de justamente não estar, por exemplo. Se eu tenho que preparar um negócio lá para o meu mestrado, sei lá o quê. Mas eu entendi o que você falou, não dá, porque o computador tem o e-mail, o computador tem o Facebook, o computador tem... Então, espera-se que uma pessoa adulta consiga fazer isso. Mas como você mesma está falando, nem todo adulto consegue fazer. Aí, no adulto, entra aquele... O adulto, ele não vai ficar pulando para tudo quanto é canto, né? Então, no adulto, como é que se manifesta o TDAH? É aquela pessoa mais inquieta, mais agitada... E é aquela pessoa que às vezes, por exemplo, no caso de coisas que ele tem que fazer, ele fica postergando. Então ele deixa para fazer de última hora uma coisa que às vezes poderia ficar muito bem feita, acaba não ficando, porque ele deixou de última hora, porque ele não consegue inibir as outras coisas que ele quer fazer, né? Ou a impulsividade pode se manifestar, aquela pessoa que começou a estudar uma coisa, parou, começa a estudar outra, parou, desiste e começou a namorar, não sei o que, uma hora quer uma coisa, outra hora quer outra, ela não consegue planejar muito bem as ações, porque o planejamento, ele envolve também isso de inibir. Tá, então a vontade que eu teria seria de pegar todo esse dinheiro, já gastar, ir lá e já fazer tudo. Não. Inibir, como meu cérebro consegue fazer isso, eu vou inibir, porque primeiro eu vou fazer isso, depois o mês que vem eu vou fazer isso, e para que daqui a 6 meses eu possa fazer aquilo.
Então, eu tenho esse planejamento e durante esses 6 meses eu consigo me segurar, uhum. eu não gastei o dinheiro, eu não fui viajar, eu não fiz não sei o quê, porque eu tinha aquela meta. Então, essa é a dificuldade do TDAH, essa questão da inibição do comportamento. Agora, é importante falar também que o TDAH, ele tem níveis. Isso é super importante. Não é assim, você tem TDAH e eu não tenho. Não. Eu posso ter um pouco, eu posso ter um pouco mais, um pouco mais, um pouco mais, um pouco mais. E isso vai ser determinante no tratamento. Então, não são todos os casos de TDAH que vão precisar de medicação. Isso é muito importante falar. Não é todo mundo ou toda criança que tem TDAH que precisa tomar remédio. A gente precisa tentar ter uma ideia do nível de hiperatividade. Eu acredito que o remédio deva ser reservado para aquelas crianças nas quais todas as outras opções de tratamento falharam. Que opções de tratamento? Eu tentei conversar com a criança, ajudei a criança a se organizar, ela está sentando na frente, ela tem aula de reforço, ela tem uma agenda, ela tem um relógio, ela tem os horários ali para fazer a tarefa, ela teve o professor particular para disciplina que ela não conseguia, ela está conversando com o psicólogo que está ensinando a ter um comportamento mais adequado, a não brigar tanto, a não ser tão impulsivo, a desenvolver autocrítica, né? Então eu vou percebendo as situações em onde eu me comportei de uma forma impulsiva e inadequada, quando nada disso funciona, ou quando as pessoas falam não dá para trabalhar com ele, não dá nem para começar, porque ele realmente não para em nenhum momento. Esses casos a gente usa medicação. Agora, o que eu vejo é que tem muitos casos de um TDAH leve a moderado, e a pessoa, ao invés de tentar entender aquela criança e ajudar e entender por que que ele não está conseguindo se concentrar, o que propiciaria essa concentração ou esses mecanismos inibitórios que eu falei, a pessoa já joga medicação. E aí, aproveitando um gancho, porque eu tenho medo de deixar de falar. TDAH muita gente tem e muita gente tem em diferentes níveis. Mas a criança, muitas vezes, que está tendo problema, a gente precisa prestar muita atenção se ele não está com depressão, se não está com ansiedade, se não está com distúrbio do sono, se não está com hábitos na casa irregulares, estilos de educação, conflitos com os pais, o pai bebe, violento, os pais estão se separando, tem uma pessoa doente na família, tudo isso influencia. E aí as pessoas só enxergam, ah não, mas ele tem TDAH, então ele vai tomar remédio, né? Quer então, resolver de uma forma mais... Engessada, eu diria. Exatamente. Engessada e sem... tentar entender realmente o que está acontecendo na vida daquela criança em particular. É verdade. Doutor, e existe exames que diagnosticam esse tipo de situação? O TDAH? Não. Existem algumas alterações que se encontram em exames de pesquisa, né? Uhum. Tomografia por emissão de pósitron, ressonância magnética nuclear craniana, a ressonância funcional, que mostram que quando a criança realiza determinadas atividades, os circuitos que ela ativa são diferentes. Mas não são exames que a gente usa clinicamente. Então, o médico, quando ele pede outros exames, por exemplo, eu peço mapeamento cerebral. Mas o mapeamento cerebral, ele, para mim, ele é muito mais para eu estar vendo risco de epilepsia, de atividade epiléptica, para eu estar vendo outras coisas. Não é para eu fechar o diagnóstico de TDAH. Ou seja, para descartar essas outras situações, né? Isso, é mais uma questão minha de questão de risco e de segurança se eu for dar a medicação, eu saber como é que está a atividade cerebral antes. Tá certo. E a gente vai para um rápido intervalo, mas voltamos já. Não saia daí. Meu nome é Suziane Beni, estou formada no curso de gastronomia pela Unigran e pude abrir o meu próprio negócio. Isso daqui é a realização de um sonho. A gastronomia me dá muita alegria, né? Você cozinhar e agora eu fui para a parte dos doces, né? Eu já me senti preparada para o mercado de trabalho. Vestibular Unigran 2019. www.vestibularunigran.com.br. Em 5 segundos, você vai conhecer o potencial do seu cérebro. Aos 17 anos, ela foi aprovada em 9 vestibulares federais. Você sabe a diferença deste cérebro para o seu? Treino. Supera. Ginástica para o cérebro. Treine seu cérebro. Vá mais longe. Faça uma aula grátis. E
de volta com o programa Saúde e Bem-Estar, novamente aqui no Instituto de Neuropsiquiatria, conversando com a doutora Elizabeth. A gente está falando sobre o transtorno de déficit de atenção e hiperatividade. E agora, doutora, eu gostaria de saber o que acontece, no caso, quando uma criança for diagnosticada com esse transtorno e ela não for tratada. Então, eu acho que, em primeiro lugar, você tem que procurar um... Nem é só o médico, né? Tem o médico, tem o psicólogo, tem o professor. O que eu acho? Você procura, por exemplo, eu recebo muita criança com esse problema. Então, porque como não tem exame, eu só tenho três fontes de informação para chegar no diagnóstico, que é os pais, o que os pais contam, uhum. o que o professor conta, por isso que eu peço sempre um relatório da escola, como é que está o comportamento, o desempenho, tudo, e o que eu observo da criança ali, conversando com ela durante a consulta, né, e observando o jeito que ela brinca, às vezes mesmo ali na sala de espera, tem o cantinho de brinquedo, eu já vou vendo o jeito que a criança está brincando, interagindo, né, tudo isso faz parte da observação. Então, a primeira coisa, antes da gente falar de tratamento, é você falar do diagnóstico. Então, para eu fazer o diagnóstico, esse padrão de hiperatividade ou de distrabilidade, ele tem que estar sendo persistente. Então, é uma coisa que a criança vem apresentando há mais de 6 meses. Ele tem que aparecer em diferentes lugares. Então, não pode ser assim, não, em casa ele é muito distraído, mas na escola ele presta super atenção. Então, não é TDAH. Né? Ou o contrário. Então, ele precisa estar, se é um problema meu, para eu diagnosticar um problema que é da pessoa, então ele tem que aparecer nos mais diferentes lugares. E é uma coisa que, embora a Associação Americana agora mudou, ele pode começar com 12 anos, mas na realidade não começa com 12 anos. Ele é uma coisa que pode ser notada mais tarde. Porque às vezes eu já era distraída antes, mas como as matérias, as disciplinas eram muito fáceis, as pessoas só percebem a minha distração e a minha hiperatividade depois com 12 anos, mas na realidade como ele é um problema genético e biológico, ele já está desde nenê. Então na realidade já era um bebê mais inquieto, já era um bebê mais hiperativo, ou se for na modalidade com predomínio de desatenção, já era uma criancinha pequena que já era mais distraída. Então, na realidade, assim, o critério foi para 12 anos, mas é uma coisa que tem que se manifestar desde cedo. Eu não aceito uma criança falar assim, olha, ele ia super bem, ele estava com excelente desempenho, super atento, tal, e com 12 anos ele ficou desatento. Isso não existe. Você já tem que ter tido indícios disso já antes. E aí é extremamente importante, como a gente falou no bloco anterior, tem que ver tudo. Será que essa criança tem dislexia, tem descalculia, tem ansiedade, tem depressão, está sendo vítima de bullying, está tendo algum problema na casa, passou por métodos pedagógicos que foram inadequados. Às vezes a gente sabe que o nosso sistema de educação está problemático, né? O professor entra em greve, o professor faltou, foi uma outra professora, a professora está deprimida, está sobrecarregada, tinha vários outros alunos com problema na sala, excesso de alunos em sala de aula, e aí a explicação é porque ele tem TDAH. Não, a explicação tem que ter várias coisas. É um conjunto. Existe, inclusive, crianças com altas habilidades que acabam se distraindo e às vezes são confundidas com TDAH, mas são outras razões. Então, a gente precisa ver tudo o que está acontecendo com aquela criança, tentar conversar muito bem com os pais, com os professores, e aí o tratamento. Então, o tratamento ele envolve o aspecto porque geralmente a maior queixa é na escola. Então, o aspecto didático, que é medidas que propiciem aquele aprendizado. Então, às vezes vai precisar de psicopedagoga, vai precisar de professor particular, vai precisar, às vezes, até de um professor de apoio na sala de aula e tal. Então, essa é a parte pedagógica. A parte psicoterápica, que é principalmente a terapia, os aspectos cognitivos, terapia cognitivo-comportamental, ajudando a criança a ter mais autocrítica, a entender melhor por que o comportamento dela está inadequado, a desenvolver regras, regularidade, repetição, rotina, disciplina, para ela começar a se organizar melhor, né? Aprender a se organizar, né? Treinar esse treinamento de organização, treinamento de controle dos impulsos, controle dessa impulsividade, das atitudes que são impensadas, aprender a pensar, a refletir. Então, esses são os aspectos. E aí entra a medicação. A medicação de primeira escolha é o metilfenidato e o Venvanse. Os dois, eles entram no grupo dos anfetamínicos, são medicamentos estimulantes.
tem muito medo por parte dos pais de estar usando essa medicação. Esse medo, na realidade, não se justifica, porque são medicamentos usados desde os anos 70 e que tem muito pouco efeito colateral. Os efeitos colaterais, eles são bem conhecidos, eles são, quando o médico, né, é um médico da área, ele consegue manejar aquilo, então pode ser perda de peso, pode ser, às vezes, dor de cabeça, mas que é passageira. Em crianças que têm tiques motores, eles podem se acentuar. Criança que tem epilepsia também pode ter algum risco de piorar a frequência das crises, mas são casos específicos. De um modo geral, é uma medicação bem tolerada, que pode ser usada, que não vai deixar a criança dependente, nada disso. Qual que é o problema da medicação? É que ele não resolve. Você toma o remédio agora, a criança fica mais calma, mais atenta. Você resolveu o problema do professor, que não estava conseguindo dar aula por causa dessa criança. Você resolveu o problema dos pais, só que você não resolveu, de fato, o problema da criança. Então, assim, dar o remédio não está errado, mas eu acho que outras coisas precisam estar sendo feitas. Porque, assim, é o mesmo, eu posso até tomar o remédio porque eu não estou conseguindo dar conta dessa situação de outro jeito. Não adianta ter professor de apoio, não adianta ter professor particular, ninguém consegue dar conta daquela criança. E as notas estão caindo cada vez mais. Tudo bem, então está tomando o remédio, tá. Mas não vamos esquecer as outras coisas. Precisa ter esse professor particular, a gente precisa ver o que ele está aprendendo, o porquê que ele não está aprendendo, por que também que ele está tendo esse comportamento, será que ele está... Então, assim... Não é só dar o medicamento que aí a criança ficou mais atenta e aí resolveu tudo. Não é bem assim. Ou seja, é um conjunto de coisas que precisam ser... É um conjunto, né, de coisas, é. É, ser levadas em consideração e aplicadas, né, doutora? E como tratar uma criança com TDA, embora você comentou sobre os medicamentos, mas deixa eu repetir a pergunta. Como prevenir o TDA na criança? Não tem muito como prevenir, porque ele é neurobiológico, ele é genético. Genético, sim. Né? Então, você não tem muito como prevenir. O que você tem... então, assim, existem crianças que aparecem aqui, que na primeira consulta eu já falo, olha, vamos começar com uma medicação, sim? Porque eu vejo que a criança, ela até sofre, porque ela tem uma hiperatividade tão grande que ela não consegue parar... E mexendo em tudo, aqui tem um monte de coisa, né? Mexendo em tudo, eu não consigo nem conversar com os pais, é uma situação assim... Então, aí você tem que começar com a medicação. Mas, muitos casos são essas outras situações que eu falei que você precisa tentar as outras coisas. Prevenção não tem, mas você pode tentar ter estilos de vida familiar e de vida escolar que ajudam a criança a não piorar os seus sintomas, que é essa questão da organização, da previsibilidade, de você ter uma rotina, de você ter horário para cada coisa, cada horário vai ser feito uma coisa, em cada local é feito uma coisa, todos os dias existem rituais que são repetidos, né? Tem horário para tudo, então tem o local onde faz a tarefa, então essas coisas elas ajudam uma pessoa que teria, por exemplo, um TDAH leve, ela está sendo ensinada e estimulada já desde cedo a se organizar, a ter o silêncio, a respeitar a sua vez, a não ser tão impulsiva. Então, isso são coisas que poderiam estar remediando, mas não vou dizer que vai estar totalmente prevenindo, talvez um pouquinho. Tá certo. E quando o pai detecta esse transtorno na criança, qual o profissional que primeiramente eles devem procurar? O que se procura é o neurologista e o psiquiatra. Então, é uma doença que fica entre esses dois médicos, né? Muitas vezes ele vai falar com o pediatra, né? Eu acho que o pediatra, que é o médico da família... Não seria o caso. Eu acho que tudo... Você pode começar por essa porta, ou por essa, ou por essa, ou por essa. No fim, para tratar, quem trata é o neurologista e o psiquiatra, né? O psicólogo, ele vai avaliar, ele também pode ser procurado. Procurar em primeiro lugar o psicólogo, né? Para conversar, para tentar entender a situação, pode também. Mas aí, provavelmente, o psicólogo vai encaminhar para o psiquiatra ou para o neurologista, justamente para avaliar também as outras coisas, né? Que podem estar junto. Doutora, e mais uma pergunta. O TDAH, ele está relacionado ou associado ao autismo? Sim. Por quê? Sim. Difícil de falar, provavelmente porque eles devem compartilhar disfunções cerebrais que a gente ainda não reconheceu muito bem. Mas é extremamente comum crianças com autismo terem TDAH. É muito comum. Então, muitas crianças com autismo...
Eu acho que com certeza mais da metade, muito mais da metade, elas têm esse comportamento de hiperatividade. Muitas vezes um comportamento de hiperatividade severo. E só um instante, e parecem serem dois transtornos antagônicos, né? Porque o transtorno de autismo é o que você fala, a pessoa às vezes tem... ela tem uma situação e ela faz um comportamento e fica para ela não deixa transparecer aquilo. O autismo, ele se caracteriza pela dificuldade de socialização, uhum, e pela dificuldade de se comunicar. E muitas vezes, e com um perfil de interesses restritos e muitas vezes até fixo em rotinas. Isso tem que ser só de tal jeito, isso tem que ser só de tal jeito. E às vezes ele até foca muito, mas ele foca naquela coisa ali que ele está fazendo. Então isso pode acontecer, uhum, mas muitas vezes isso pode vir combinado também com comportamento de hiperatividade. E às vezes é uma hiperatividade desenfreada, assim, é uma coisa de estar correndo para lá, correndo para cá e uma agitação que chega a ser uma agitação psicomotora, aquela criança que grita, que corre, que não para e que você não consegue conversar e sentar. Mesmo assim, é importante não só dar o remédio, mas procurar os estímulos que acalmem essa criança. Muitas vezes é a música, aí entra o aspecto da musicoterapia. Às vezes é o toque, tem criança que quer ser apertada, tem algum até a Temple Grandin, que é uma pessoa famosa com autismo, ela desenvolveu ela mesma um aparelho onde ela entra dentro e aquele aparelho aperta. Aperta, aperta, aperta e ela reduz a ansiedade. Então, assim, teria que estudar. Mas, respondendo a sua pergunta, o autismo muitas vezes é associado ao TDAH e muitas vezes ele vai precisar de tratamento medicamentoso. Nesse caso, o TDAH do espectro do autismo precisa de tratamento medicamentoso na maioria das vezes, porque ele geralmente é severo. Doutora, durante essa conversa que nós tivemos falando sobre esse transtorno, você falou da... Tem que analisar também se a criança não tem depressão, né? É muito triste a gente saber, eu nem pensava que criança tivesse depressão. Tem. Isso é muito triste, tem, né? É comum, é frequente, está cada vez mais frequente, inclusive crianças com pensamentos suicidas e até com comportamento suicida, né? Então, a depressão na criança pode se expressar como tristeza, a criança fica triste, mas pode ser também uma criança chata, revoltada, irritada, provocadora, do contra, violenta, agressiva, pode ser tudo isso também. E os pais percebendo, então, esse tipo de comportamento, o ideal é que eles procurem sempre um profissional, né, doutora? Sim, sim, sim. Porque isso pode ser, como você já explicou, esse transtorno do TDAH, ele não tem... assim, cura. Uma cura. Mas ele tem como amenizar. Tem, né, várias formas de tentar controlar. Primeiro passo é entender aquela criança. Não se preocupar tanto em dar título. TDAH, TOD, TC, tararara, mas tentar entender o que é que está acontecendo com essa criança e o que é que pode ser melhorado. Nas questões familiares, escolares. Né? E existe terapias, então, para isso. Terapias para isso. Tá certo. Bom, eu espero que você aí de casa tenha gostado desse assunto. E eu sempre digo, se você quer mandar alguma sugestão de pauta pra gente, o nosso e-mail está passando aqui no rodapé do programa, da sua TV. O e-mail é roselifaria801@gmail.com. Nós com certeza teremos o maior prazer de debater o assunto que você tem interesse. Doutora, muito obrigada mais uma vez. Nós te desejamos sempre que você continue assim, né, com essa gama de informações. Eu estou saindo hoje aqui desse programa muito feliz pelo tanto de conhecimento que eu adquiri. E eu imagino que a pessoa de casa, que tem filhos pequenos também, que estejam passando por esse tipo de problema e de repente não sabia o que fazer, agora já tem uma orientação. Muito obrigada. Obrigada.